E a minha busca durante o curso todo era sair dessa parafernália de remédio de pressão. Artrite, artrose, colesterol, a pressão era muito alta. Problema todo mundo tem, né? O que vai interferir ou não na sua vida é a forma como você encara esse problema. E eu fui perdendo peso, ganhando saúde, eliminando os remédios. O que mudou na minha vida depois do projeto Autor da Própria Saúde é que eu não tomo mais medicamento algum que não seja planta, e o fato de eu poder ajudar a muitas outras pessoas. Mudança de você pode melhorar a sua vida. O programa Autor da Própria Saúde transformou a minha vida. Pouse sem medo. É só uma questão de persistir e acreditar. Acredite em si próprio. Você, qualquer um, pode ser autor da própria saúde.